lá. Parabéns, Tamires! Hoje é o seu dia? Ontem. Acho que foi ontem, né? Mas a gente gravou isso hoje. Parabéns, aproveita muito seu dia. Você é a Ana mais especial que eu já conheci. Mais linda, mais amiga, com a risada mais estranha. Mas mesmo assim eu te amo. E mesmo com todas as nossas brigas eu te amo. Você não vai se livrar assim tão fácil. Então, muitos anos de vida, muito dinheiro, muita saúde, porque você não pode morrer. A gente veio aqui falar sobre a Tamires. Então, além de a gente mandar um aniversário, feliz aniversário pra ela, a gente queria dizer que ela é gente boa e ela é muito da hora, velho. Não tem amiga que, tipo, consiga não vacilar com você, então ela é uma pessoa dessa. E o que é engraçado dela é a risada dela, que, tipo, ela não pode dar risada na aula que todo mundo ouve, que é uma risada muito contagiante. Olha, o que eu tenho que falar dela é, tipo assim, é uma das pessoas mais leais que eu conheci. Tipo, posso contar qualquer coisa que ela vai... São segredo. E, tipo assim, ótima amiga, posso contar ela a qualquer momento. Tá. A gente veio aqui te dizer sobre a nossa amizade. Eu te conheci quando você era no memorial ainda, né? Você era da minha perua. Aí depois eu nunca mais te vi. Aí era passado. Você entrou na porta do colégio e eu fiquei tipo, nossa, tá na escola agora. Tem assunto. E aí a gente ficou mais amiga esse ano porque você tá tipo atrás de mim, eu tava com a bolinha de papai em você. A gente te zoa porque a gente esconde sua garrafa e você fica meio brava. Enquanto você monta com o meu compasso na sua cara, como você fez hoje. Tá? Fiquei sem fazer dever de desenho geométrico com a sua. Então, né, primeiramente eu gostaria de falar parabéns pra você, né, 13 anos. E antes que alguém me pergunte, sim, eu tô no carro. Eu queria falar um pouco sobre você, tipo, eu conheço você desde a 4ª série, eu acho que a 4ª ou 3ª, né? Não lembro. Raras as pessoas que são assim como você, então isso é uma coisa que eu valorizo demais em você. Você é uma amiga pra todos os momentos, assim, você é meio retardada, tem vezes que você irrita demais, sim, mas isso é legal, não sei, é o seu jeito, e eu não mudaria nada em você, porque, sei lá, você é perfeito do seu jeito, assim, do seu jeito de ser. Você faz muitas pessoas felizes, suas amigas, você aproxima bem as pessoas, você tem um carisma enorme, que é muito admirável. Você é um amigo muito especial pra mim e eu não gostaria de perder essa amizade, porque é uma das amizades que eu mais valorizo. Então, parabéns e bom aniversário. Aproveita bastante, porque não é sempre que a gente faz 13 anos, até porque é só uma vez na vida, então, né. Eu ainda não cheguei, mas vamos lá, tá no fim do ano. Então, parabéns, Tati. Beijos. Parabéns, Tats, tudo de bom. Deus te abençoe. É Moses. Parabéns, Tats. Deus te abençoe muito. Você é muito diva. Eu te amo muito. Beijos, feliz aniversário. Nós. Eu conheci você ano passado, mas eu fiquei sua amiga esse ano. Descobri que você curte Blade Runner. Deu spoiler. Dela deu spoiler. Enfim, acho que foi melhor esse ano, a gente começou a andar juntas e descobri que você é muito, muito legal. Eu não imaginava você assim, eu pensava em você. Tipo, aquela menina no seu mundinho, né? Com a sua frente de ouvido lá. Não. Eu queria pedir. Não, eu queria dar risada de você. Da sua cara. Você deve estar fazendo de você. Meu Deus, vocês fizeram isso. Por causa da farinha que a gente jogou. Ai, desculpa, não tinha honra, amiga. Teve que ser. A gente quer pedir desculpa pra mãe da fase que teve que lavar a roupa. Provavelmente sujamos. Desculpa, a extensão era suja só a Tamires mesmo. Não o seu carro. Parabéns, Tami. Obrigado por tudo e que nossa amizade dure para sempre. Eu te amo muito. Feliz aniversário, tudo de bom, alegria, felicidade e essas coisas mais. Eu queria dizer que eu tenho muito carinho por você, porque você é uma pessoa muito companheira, conselheira, gentil e educada.
E isso é o que faz as pessoas gostarem tanto de você, que você sempre alegre, feliz, que você faz todo mundo rir, você é engraçada. E eu tenho muito carinho por você, porque você sempre me deu vários conselhos, sempre me fez rir muito. E é desse jeito que eu gosto de você, sempre engraçada e feliz. A gente já brigou muito por várias coisas inúteis e desnecessárias. Isso foi uma das coisas que juntou a gente. Porque, aliás, não existe uma amizade sem brigas, né? E eu gosto muito de você. Então é isso. Feliz aniversário. Um beijo. Tchau. Isso, trouxa. Eu não tenho mais o que dizer, porque todo mundo já disse. Então eu vou dizer a mesma coisa. Você é uma pessoa alegre, divertida. Sua risada vai até o Japão. E você é a pessoa mais feliz do mundo. Tirando eu, obrigada. Tá, não. Mas você é a pessoa mais feliz do mundo. E você merece toda a felicidade também. Então, meus parabéns. E que você tenha muitos anos de vida. Tá, parabéns da Lu. Do Douglas. E da... Júlia. Parabéns, tá? Parabéns, tá? Tudo de bom. Tudo de bom. Muita saúde, dinheiro no bolso. É uma pena não estar com vocês aí. Pouco namorado, senão pega o peão pelo cabelo. Eu queria estar com você participando da sua festinha, do seu 13 anos, né? Que te dê saúde, paz, felicidade, harmonia com o pai, com a mãe, tá? Com a Thalita. E tá tendo churrasquinho, bolo, o que mais? É isso aí, tá? Aquele docinho, Muita felicidade, viu, tá? Te amo muito a você, vocês todos aí. Gostaria de estar com vocês também pra gente estar festejando junto, mas felizmente não deu pra estar indo. Tentei te dar os parabéns ontem à noite, mas você tava dormindo, né? Mas não tem problema, o que vale é a intenção e a gente tá muito feliz por fazer parte da família de vocês, né? E vamos em breve estar todo mundo junto pra poder estar comemorando, né? Parabéns, tudo de bom. Tamires, feliz aniversário, que Deus te proteja. Logo, logo você vai estar aqui com a gente pra ver a Aninha, tá? Beijo. Desejo um feliz aniversário, meus parabéns pra você, que Deus te abençoe sempre. Aqui é a sua avó. Eu tô te mandando meus parabéns, tá? Te amo muito, beijo, feliz aniversário. Tamires, meus parabéns, muitos anos de vida. E muita alegria pra nós aí. Um beijo, um abraço, seu tio. Oi, tá? Passando pra falar pra você que eu e o Bob desejamos um feliz aniversário. Que você continue sendo essa menina linda, alegre, às vezes mal-humorada. Tá bom? Um beijo pra você, meu e do Bob. Tchau! Oi, Preta. Parabéns pelo seu dia, feliz aniversário. Que você tenha muitos momentos felizes durante toda a sua vida. Que Deus te abençoe. Um beijão. Oi, tá? Feliz aniversário. Tudo de bom pra você, muita paz, amor, saúde, felicidade. E que você conquiste o que você quiser na vida. E você sabe pra isso, você vai poder sempre contar comigo. Porque eu sou sua irmã. E esse amor de irmã é meio assim. Por mais que você queira socar a cabeça da pessoa na parede, você ainda ama ela. Por mais que ela faça bosta, você ainda ama ela. Então eu espero que a gente continue sempre tendo esse negócio de irmã. E a gente vai ter pedindo filhas escondido. E é isso, você já tá com 13 anos. Eu acho que já é uma boa idade pra parar de ser trouxa, né? Então, feliz aniversário. Espero que você goste da festa. Beijo. Tá, gente, vamos focar. E o parabéns! Parabéns!